E aí, meus reajadores, estou aqui. Vamos gravar mais um vídeo de react chamado Histórias sobre o Muris do canal Draw Mask. Acho que é Mas antes de começar, deixa o telinha, inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo, ok? Ative o sininho para receber todas as notificações. Minhas redes sociais estão aparecendo tudo aí na descrição Tá do bom, vídeo. já. E fique com o vídeo. Bom, gente, tá aqui o vídeo. Vamos lá. Tem tudo, ó. Master. Masker. Olha, eu sou um cara muito de boa com tudo, mas se tem uma coisa que realmente me dá muita raiva, é de como a mídia mostra como é o sonambulismo. Eles sempre mostram um personagem andando com os braços pra frente, olhos fechados, tudo bonitinho, e eu só fico tipo. Não, não é assim. Para, é mentira. Eu tenho sonambulismo desde a minha adolescência e eu posso te falar, não é engraçado, é assustador. É muito assustador. Sonambulismo é quando você tá tendo um sonho ou um pesadelo. Na verdade, na maioria das vezes é um pesadelo. E você acorda, mas para você ainda é o sonho. Você ainda tá com a mentalidade retardada do sonho e você ainda tá imaginando coisa. O que você tá fazendo? A cebola de fogo gigante, quem pegar rápido, me passa essa batata! O pior é que quando você tá tendo esses ataques de sonambulismo, você realmente tá vendo a coisa lá Não, como se fosse tipo uma batata realidade virtual do e Incrível ninguém mais tá Mundo de vendo além de Gumball. você. E pra você tudo aquilo faz sentido. Eu poderia ter um irmão normal, mas não, eu tinha que ter ele, mas. E a outra coisa engraçada é que depois de alguns segundos, simplesmente toca um relógio na sua cabeça, tipo. Tá na hora de dormir, tá na hora de dormir! E você simplesmente dorme, como se nada tivesse acontecido. Na realidade, agora eu tô pesquisando e infelizmente o sonambulismo não tem cura. E isso é uma coisa muito ruim. Porque eu tenho medo de fazer alguma coisa muito besta enquanto eu tô sonâmbulo. Tipo, teve uma vez que minha mãe acordou no meio da noite e, de acordo com ela, eu tava parado na frente da porta, simplesmente rindo e dando umas risadas. Aí quando ela me perguntou, tá tudo bem? Eu só respondi, tá tudo ótimo. Aí eu me virei e simplesmente voltei pro quarto pra dormir. Isso me preocupa muito, porque quem garante que no meio da noite eu não vá pegar tipo um refrigerante e jogar em cima de todo mundo? Pessoas podem se machucar, gente. Eu sou o perigo. Uma coisa muito engraçada que aconteceu, que minha família até hoje tira sarro de mim, foi assim. O Mano, Robin. tem um Robin debaixo da minha cama, mano. Mano, sai daí. Sai daí. Sai, Robin. Sai. Bruno, o Robin tá debaixo da minha cama. O Robin tá debaixo da minha cama. Sai. Me ajuda a tirar ele, mano. Outro caso engraçado foi quando eu acordei no meio da noite e no meu armário, em cima de mim, a cabeça do meu irmão saindo pra fora falando. Eu vou te morder. Vai ter o que fazer? E eu não sei se foi porque eu bati de mau jeito ou se meu sovaco ficou preso ali naquela maçaneta, mas eu senti uma dor tão forte no meu ombro que eu comecei a chorar até eu dormir. E de manhã meu braço estava tão dolorido, mas tão dolorido que eu não conseguia nem levantar ele. Não tô brincando, não conseguia levantar ele nem um pouquinho. Eu tava digitando só com uma mão o dia inteiro, cara. Teve outro dia que eu levantei e na minha visão, em cima do meu irmão, tinha um bicho preto, gigante, parecia um lobo. Aí eu levantei mó rápido pra tentar ajudar ele, só que eu bati com tudo minha canela numa mesa de madeira que tem aqui no lado da minha cama, que eu não sei por que tem essa bodega. Aí eu fui mancando até a cama do meu irmão e comecei a chacoalhar ele. Tem um bicho em cima de você! Tem um bicho em cima de você! Aí ele ficou tipo, é, tem mesmo. Agora sai de cima de mim, seu animal! E o pior é que as pessoas ficam bravas com você e você não tem culpa! Você tá fazendo coisa que você não sabe e tal. Tem outros casos também, mas esses são os que passaram na minha cabeça agora. Teve casos mais simples, como cobras flutuando na minha Caraca. direção, insetos na parede. Na verdade, a minha mãe já me contou a história que ela também tem caso de sonambulismo, que ela saía de casa para comer terra. Tipo, caramba, mano, que nojo. Peraí, essa coisa passa de pais para filho? Peraí, se isso for. Mãe! Isso é tudo culpa sua, viu? O que que eu fiz? Fez minha vida pior! E aqui finalmente encontramos o culpado. Agora, se me dá licença, eu vou passar uma pomada na minha cara. E aí, se você chegou até aqui, quer dizer que eu te entreti. E se eu te entreti, se inscreve no canal para mais animações ou deixa like. Se você também tem sonambulismo, deixa aí nos comentários suas histórias, porque, tipo, é coisa muito doida que acontece, mano. Mas, de qualquer forma, é isso. Me segue no Twitter e falou! Bom, gente, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Gostaram? Deixe seu like, inscreva no canal, compartilhe o vídeo, ok? Agora assiste esse vídeo que tá aparecendo aqui. Ou eu coloco a imagem, ok? Assiste isso aqui, é muito legal, ok? Então assiste esse vídeo que tá aparecendo aqui no outro canal, ok? E também se inscreve nos nossos canais juntos, que é o canal dos primos 123, que é o pior nome que alguém colocou na vida dele. Que foi meu primo. Se inscreve no canal ali também. É o Leone GDC. Em vez do 3, em vez do E, é um 3, ok? E esse é o vídeo. Então valeu, falou e tchau. Alô.
allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y, allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y.